chave simbolize a nossa amizade, simboliza o nosso afeto, o nosso carinho pela igreja, pelos pastores, pelas pastoras, por vocês que lideram dessa convenção, pastor Isaac e o nosso presidente, pastor Samuel, e que ela também possa abrir o coração de todos aqueles que estão fora da igreja, como aqueles que não acreditam que Jesus é a nossa salvação, que fora de Jesus não tem solução. Estamos perdidos sem Jesus em nossos corações, e que Ele possa estar sempre nos corações de vocês que vieram de longe, que vieram visitar a nossa capital das missões, e também aqueles irmãos e irmãs da nossa igreja aqui em São Paulo. Então, um feliz encontro de jovens. Já pela manhã tivemos o encontro, a convenção, o encontro de todos, e hoje eu vi essa juventude aqui e também me motivou muito. A gente que já tem uma idade de pai e de avô, já sou avô de 5 netos, a gente vê essa juventude e vê também, pastor Isaac, que o mundo não está perdido. E nós temos uma juventude como vocês, com Jesus nos corações, nós podemos ter confiança. Amém? Eu gostaria que o pastor Amílcar e a pastora Maria também viessem aqui na frente. Não sei se eu posso chamar, né, mas como prefeito da cidade, eu gostaria que estivessem aqui, porque sempre estão ao lado, ao meu lado e ao lado da nossa cidade. Então seria justo que também estivessem aqui nesse momento, e que eu entrego a chave da nossa cidade ao nosso presidente. Faz questão que eles também estejam aqui do meu lado, ajudando a entregar a chave. O prefeito entrega, mas o pastor e a pastora da nossa cidade vão botar uma mãozinha também, para que ela tenha ainda mais força. Muito obrigado, irmãos. Amém. E que Jesus abençoe todos vocês. Ministrando uma oração para o nosso prefeito. E prefeito, nós somos muito gratos, muito gratos. Tenha certeza, tudo que você tem plantado a esse povo, que é o povo de Deus, vai colher 100 vezes mais. Tudo que o senhor fizer em prol deste povo, tenha certeza que a sua família vai ser abençoada. Senhor prefeito, muito obrigado. Muito obrigado, Deus. Que Deus abençoe. Uma boa noite a todos, a paz do Senhor Jesus. Eu quero agradecer, Senhor Prefeito, em nome do Presidente da Convenção Nacional das Assembleias de Deus, Ministério de Madureira, Bispo Doutor Manuel Ferreira, em nome do Vice-presidente da Convenção Nacional, pastor Samuel Ferreira, assim como também pastor Abel Ferreira, esta chave será entregue na mão deles. Eu estou presidindo e coordenando a juventude, não é? Colocado por eles, mas está sendo filmado e eles vão assistir esse vídeo. Nós agradecemos o carinho do Senhor, o apoio do Senhor, as palavras do Senhor, e fique certo que as Assembleias de Deus, Ministério de Madureira, sempre estará apoiando o governo e o mandato
do Senhor. Aqui nesta cidade, através do pastor Hamilton, desse casal que o Senhor plantou aqui para ser profeta nesta cidade, através do pastor Isaac, presidente da Convenção Estadual, e aonde o Senhor encontrar uma Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, o Senhor tem uma casa que vai estar orando e sustentando o Senhor com orações e adorações a Deus. Conte sempre conosco. Vamos orar pelo prefeito da cidade. Chave, chave na Bíblia é símbolo de autoridade. No momento em que o prefeito da cidade, ele entrega a chave da cidade nas mãos de um pastor, de um líder evangélico, ele está dizendo: venha sobre a cidade o teu reino e seja feita a sua vontade. Por isso que o Senhor Jesus disse ao apóstolo São Pedro: eu vos dou as chaves do reino dos céus, porque chave é sinal de autoridade, não é? Estenda as suas mãos, por favor. Supremo Deus e Eterno Pai, te agradecemos, ó Deus, pela vida do teu filho, do teu servo, muito digno prefeito desta cidade. Te agradecemos pela vida dele como político, executivo, como pai, como avô, como pessoa. Ó Deus, te agradecemos porque o Senhor o levantou para poder estar administrando esta região. Que ele saia daqui levando uma bênção, e essa bênção seja saúde. Saúde em todo o seu corpo, da cabeça à planta dos pés. Deus, continue orientando ele, guardando, dando a ele estratégias para levar este mandato até o final e em tudo o seu nome ser glorificado. Que o mandato dele possa alcançar as pessoas que muitos não atendem, muitos não olham, os menos favorecidos, Senhor. Guarda, protege ele para a glória do teu nome. Te agradecemos também pela vida do pastor Hamilton, que tem sido parceiro deste governo. E esse governo tem sido parceiro da nossa Assembleia de Deus e Ministério de Madureira. Em nome de Jesus. Amém.